testar aqui a da Franex. A gente trouxe porque tá fazendo barulho na embreagem. Ele acabou de comprar. Vamos ver se a gente consegue identificar. Realmente tá gritando. É isso aí, não sei se no áudio foi possível captar. Ela dá uma gritada. A gente vai desmontar. Vamos verificar o que será necessário fazer. Essa moto está com 21.544 quilometragem baixa, porém a embreagem está fazendo barulho. Ele acabou de comprar, a Valda mandou trazer pra gente aí pra gente fazer a verificação. E é isso aí, galera. O áudio por enquanto do vídeo não tá muito bom. Vou comprar um microfone ainda, mas é isso aí. Hoje tá 2 metros na rampa, casa cheia. É isso aí, galera, vamos lá. Mais um vídeo, mais um serviço aqui na Evermotos. Hoje aqui com a Next 250. Já testei a moto. O cliente trouxe, galera. Tá com a linha na embreagem. Quando você vai sair forte, ela dá uma gritada. Isso aí. A gente vai desmontar, fazer a verificação e vocês vão acompanhar com exclusividade. Isso aí. Vou começar aqui tirando o óleo dessa moto. Ou exclusivamente a gente vai mexer aqui na parte de embreagem. A campana tá fazendo barulho, quando aperta para. E quando vai sair forte a moto tá gritando. O que será? Vamos desmontar e conferir o que tem de errado. Vamos lá. Já desmontei a tampa da embreagem. Observem aqui. Isso no áudio vai pegar, mas olha a folga. No áudio o barulho, né? E a folga lateral que tá essa campana. Isso mesmo. Agora eu vou desmontar ela, tirar e vocês vão acompanhar. Vamos lá? Aqui ó, a campana, tiramos fora todo o sistema de embreagem. Vou mostrar pra vocês. Tá aqui o porquê que essa moto tá fazendo barulho na hora de soltar, forçar. Observe aqui os discos, como é que tá. O separador está queimado. Tem 2 aqui queimados, é isso aí. E aqui o disco de embreagem também está queimado. Então aqui é necessário trocar o disco de embreagem e trocar também aqui os separadores da embreagem. Sobre a campana fazendo barulho, olha aí, ó. Tem que dar pressão nas molas para zerar isso aí. É isso. Vamos passar para o cliente a necessidade de substituir os separadores, disco de embreagem e vamos lá dar continuidade nesse serviço. É isso aí, continuando aqui, galera. Já montamos aqui, ó, a embreagem, tudo zeradinho. Observar aqui agora, não tem mais folga, já resolvemos. E tá aqui, ó, disco de embreagem velha e os discos separador 2 que estava queimado, causando barulho na hora de forçar a moto para arrancar. É isso aí. Vamos fechar essa tampa agora, colocar o óleo e vamos testar essa moto, galera. Valeu. Galera, trocamos a embreagem da moto. Agora eu vou dar uma volta para conferir. Ficou tudo ok. É isso aí. Ó. Agora pode dar aquela forçada que ela não faz barulho, né? É isso aí. O áudio da minha câmera não está muito bom porque eu estou sem microfone. O microfone externo. Eu já vou providenciar um para ficar com de bola para gravação. E é isso aí. Vou entregar a moto pro cliente. Mais um cliente satisfeito. E a gente também, galera, fica muito satisfeito. Mais um serviço. Concluído. Isso aí, tá aí a máquina. Valeu.